Salve! E aí, aqui é o TK. E hoje vim trazer pra vocês o jogo Prototype 2. É, faz um tempinho aí que eu não tô fazendo vídeo, porque tive uns certos probleminhas de preguiça e também falta de equipamento também, né? Mas vou tentar compensar isso agora. Então, pra quem é novato aí, se inscreve no canal logo de início aí, deixa o like, vai ajudar bastante. Isso vai me incentivar mais ainda a prosseguir. E vamos lá, vamos jogar um pouquinho esse jogo. Vamos fazer um novo jogo aqui. New game. Yes. Normal. Esse início aí foi um soldado falando com sua esposa e com sua filha. Olha, nessa parte a esposa também, falando sobre os incidentes do vírus que estão ocorrendo. Ah, ele mandando ele rachar que ele tá voltando pra casa. Ah, novamente isso é o jornal, dizendo que um morto-vivo foi visto num parque. É, foi um desinfectado se casado por Alex Mercer. As tropas do governo, chamada de Black Wage, estão tentando controlar o pânico e tal. Ah. Próxima. James Heller, sargento. Mulher morta, filha morta por infectados civis. Vírus Mercer. Eu já joguei esse jogo outra vez já, mas faz um bom tempo já que eu não jogo. E algumas coisas já esqueci já sobre ele, mas aos poucos eu vou vendo e vou tentando lembrar e tentar passar mais ou menos o que se tá acontecendo. Red zone bullshit to fucking Black Watch. Shit. You want to leave a patrol mission up to those fucking baby killers? They fucking just baby. All this city to kingdom come. Yeah, yeah, I heard that, man. A cara de bonzinho do cara. É. Já deu merda de início. Corpo tostado ali, outro jogado ali, Ninja 33, aqui é Ninja 33, copiado Ninja 33.
Qual é o seu status? Averiguando. Em chamas! Holy shit. Oh, merda. Alex Mercer. Alex Max, oh merda. Ed Crow. Alex Mercer, no caso, era o protagonista do anterior jogo, do primeiro prototype. Deixa eu tentar. Eita, molesta. É, cara, deu certo, não. Ele era o protagonista do primeiro jogo, que ele era um pesquisador que se envolveu numa pesquisa lá sobre esse vírus, que acabou dando errado lá e tal, ele acabou sendo infectado, que espalhou o vírus por toda a cidade de Manhattan, que no caso é essa cidade que se passa lá, creio eu. E um desses vírus infectou certas pessoas e acabou que matou a filha e a esposa desse cara, desse soldado. Siga Alex Mercer. É, vamos lá. Bora, meu filho. Siga. Siga. Isso, tá com medinho, tá? Bora, filho. What? You think I won't follow you in there? Desce. Metade de homens, metade de corpos. O caos na cidade. Ó, oh, olha. Olha o foguinho ali. Tá vindo em canto nenhum. Olá. Por favor, me ajude. Oh, meu Deus. Eita porra. Só que sobrou do cara, velho. Cadê o monstro? Se continua seguindo, é. Temos as metades de uns corpos aqui. Cinturinha do cara. Mercer! Don't you run from me! Siga Alex Mercer, seguindo. O pirocóptero. Sargento Heller, você está ultrapassando o território da Black Wade. Toma, uma voadora. Oh, merda. Pra frente, B e A. Oh, bela esquiva. Ok. You're done running. Acho que você quer correr ou fugir? Pode. Caralho! Oh merda! Oh merda! Vai, bora! Corra! Creio que é isso! A gente pega, Amber! Corre, caralho! Olha o demônio! Corre! É o diabo! Corre, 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 corre! Isso! Tá nervosinho, tá?
Xixi, peixeira nele. Mete a peixeira nele. Peixeira, peixeirada. Isso, garoto. Eca. Eita, merda. Bitch. Sua bicha. É, vagabunda. Olha o confronto. Vou te passar minha peixeira. Toma peixeira. Tchau. É, o corte no pescoço não foi feito. O que você vai fazer, idiota? Isso, toma. Que delícia, cara. Introduzi os tentáculos no outro agora aí. Já virou os olhos, ó. Tesão. Ah. Carinha foi infectado agora. Tá tendo uns ataques de epilepsia muito louco aí. Guerra. Dois caixão. Ah, a esposa e a filha dele foram mortas. Ah, tô fazendo a limpeza nos dentes dele. Escrevi que os dentes dele estavam muito sujos da briga e eu tô fazendo a limpeza. Ah, sangue. Acho que deve ter feito um clareamento ali. Acho que você é um sobrevivente. Uma experiência. Heller Zgetech, que é a empresa que fazia as experiências. É, meu parceiro. O bagulho tá feio. Ah, simulação de sobrevivência. É, você gosta de xingar, né? Oh, os amiguinhos pra brincar. Aqui ele tá em forma, olha o abdômen dele. Trincadaço. Ah, olha o estilo. Esse. Esse tem estilo. Toma, parceiro. A mulher voou lá embaixo. Isso, o alarme. Mais infectados. Ah, derrota os infectados, certo. X. Cadê a peixeira, velho? Caraca, esse aqui tem. Esse aqui é descolado, se liga no andar dele. Anda. Segura esse chute, parceiro, segura. Toma. Toma. Merda. Explodiu, foi tudo agora. Ixi. Morreu. É, executaram o cara. Apareceu uma barrinha de life ali em cima. Consumi The Black Watch Trooper. Soldados, a pressione B, segure.
A pressão Y para consumir. Caralho! Consuma os infectados. Deixa eu ver. Cadê a mulher? Cadê ela? Vou consumir ela. Tempo de possuir. Isso. Oh, joelhada, segura. Calma aí. Bonitinho, garoto. Vem, vem, estiloso. Toma. Chega, bebê. De novo. Ué, errei. Is dead. É, perdi. Vamos de novo. Eu pensei que ele tinha resistência ao fogo, velho. Então, nada de fogo. Vamos absorver os carinha aqui. Ah, tava no meio da outra vez. E agora? Agarre a mesa ou... É. Ih, se lascaram. Se lascaram. Toma. Ih, não consegui. Pera. De novo, de novo, de novo. Boa. Colocou o Messer vírus. Wake up, Heller. This is a bioweapons test designed by Gentech, controlled by Blackwatch. Uma arma biológica. This peon here is going to prove it to you. James Heller. Vou provar pra você, James. Yes. Let it come to you. Let the truth sink in. É, parece que ele absorveu o cara. E agora tá vendo as memórias dele. I was on the Gentech team that developed that virus, Simon. In 1964, I will not see my life work ruined. What the hell was that? Every living thing you consume makes you stronger. Você consumiu, soldado. E suas memórias. Que você tem agora habilidades de memória do soldado, talvez. They cut you, Heller. They put you in a cage with 50 starving infected, and then they tried to burn you alive.
I didn't release the virus. And I didn't kill your wife and kid. So what do you want? You want to fight them? I want to destroy them. Black Watch, Gentech, e o vírus. But there's something you need to do first. Gentech's been experimenting with the virus, making all kinds of infected creatures. Ah, essa Gentech criou esse vírus, ele trabalhava com ela. When you're ready, I'll find you. And for God's sake, man. Ah, quando estiver pronto para lutar, creio que é para ir atrás dele. E o vírus veio com uma jaqueta muito top, estilosa, na moda. Legal. Ah, creio que agora é fora da base lá que eles estavam. Ascorp. Segurança. E aqui? Esquentando as mãozinhas, né? Frio, tá? Os caras não estão pintando é nada ali. Ó, oh, fez nada. Espera daí. Vamos todos de joelhos. Capitão, me dê permissão. É. Ei, o que você tá olhando? Bro. O que você falou? Toma. Ah, fui alertado. Ah, consumi. Beleza. É. Eu consumi uma pessoa, vou assumir a forma dele. Mais ou menos isso. É, agora fodeu, agora fica tudo atrás de mim. Tem até pirocóptero na cola agora dos moleques. Meteu o pé, caralho. Corre, caralho. Tá indo. Meu Deus do céu. Corre que os homens tá atrás. Porra. Beleza, isso aí, agora. É veloz. Switch pra mudar de forma. Acho que tem que ficar assim até a parada de alerta descer todinho. É, tá diminuindo ali já. Sumiu. É. Passaram o rádio. Ah, é, passaram o rádio pra encontrar ele. Vamos lá, tá. Vamos até o ponto agora de... Ah, fica amarelinho quando eles estão desconfiados do bagulho. Vamos até o ponto agora ali. Já deu tempo de vídeos e... Vamos chegar lá naquele... Opa, helicóptero. Peraí, tem passagem por aqui, não? Isso. Ah, estamos perto já do objetivo. Hang ground, eu acho. Chegando. Ai, não tô pro prédio. Tem que vai subir lá, moleco. Deixa eu ver. Ô, moleque escala. Espada de aranha. Vai, teia.
e chegamos. I know this neighborhood. That's my church. E o cara vai se jogar? Mas não, moleque. E deu tempo de vídeo. Então esse aí, possível. Vocês gostaram aí? Gostaram, caralho? Gostaram? Deixa o like aí. Se inscreve no canal. Eu vou tentar trazer mais vídeo aqui no canal. É, vou tentar. Eu vou fazer live aí no Facebook do jogo. E é isso aí. Qualquer coisinha, escreve no comentário aí o que vocês gostaram ou alguma opinião. E tamo junto. É nóis. Falou. Ei, o que é que você tava falando? Diga aí agora, sua vagabunda. Chama a polícia! E aí, gostou? Por favor, gostou? Chama a polícia! Gostou? Agora, vamos ver se você sabe voar. Vamos ver. Boa! Caraca, que arremesso, velho. Gostei. Aplausos.